Salve, salve galera, cabelinho bom juntamente com vocês. Hoje é dia 6 de novembro, domingo, né? Estamos aqui com a continuidade de uma pintura, né? Na casa do cabelinho burro, a parede já foi amaciada. Nós estamos dando a primeira mão aqui num branco gelo, né, galera? Em cima do amaciamento da parede, né? Ele fica uma tonalidade de cinza aí, ó. Meu filho Marcos Vinícius tá dando um talento aí no quarto aí, né? Essa é a parede que ele está fazendo, né? E vou mostrar um pouquinho para vocês o teto que está amaciado, galera, ó. E a lateral da outra parede que não foi feito, que é a massa, né? Vocês podem ver que ela é branca, né? E essa aqui é um branco gelo, galera. Em cima do amaciamento, ele fica com a tonalidade de cinza, um cinza bem fraquinho, galera, ó. Mostrando um pouquinho para vocês aí, o Marcos fazendo aí a pintura aí do quarto, né? Dando um talento aí na casa aí, galera, ó. Um pouquinho para vocês aí, ó. E tem o teto também, que nós vamos pintar de branco, né? Lá em cima vai ser o recorte, ó lá. Vocês podem acompanhar que lá em cima, no final da parede, o recorte, ele parece um branco, mas não é. É a mesma cor que tá rolada aqui embaixo, uma tonalidade meio aqui de cinza, né? É o branco gelo em cima do amaciamento, galera. Aí depois que nós acabar esse quarto, nós vamos fazer o quarto do Arthur e Gabriel, o quarto cabelinho Bus, galera. E também a casa inteira, né? Vamos pintar por dentro de branco gelo. Lá fora nós vamos pintar de concreto, né? Nós vamos pintar as pingadeiras e a parte da ferragem todo de branco, galera, né? Pegando um pouquinho aqui para vocês, tá uma bagunça aí, ó. Cabelinho Busto tá de férias aí, né? Tá cuidando da casa aí, da galera aí, da família do Cabelinho Busto aí, ó. Um pouquinho para vocês aí, beleza? Não esqueça de compartilhar, deixar seus likes aí, se inscrever no nosso canal aí. Um salve a todos aí, galera. Mais tarde aí eu mando mais vídeo para vocês, beleza? Tchau, tchau, galera.